User disconnected from your channel. Três monitores é besteira. Eu vi, Renata, você e o Marcos foi por causa dos monitores laterais. O cara fica aqui, ó, mãe. User joined your channel. User joined your channel. Nasci com alguém aí, também um tiro do ex-vivo tá aqui. É, Tanga. Olha o Panda. Nasci com o Panda, também um tiro do ex-vivo tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Mas aí, como é que tá? Peraí, pô. Não foi tiro do ex-vivo, tá aqui, tem três aí embaixo, em cima de vocês. Ó, tem gente na frente aí. Na tua frente mesmo, Renata. Toma no cu. Os caras tudo de colete, esse filho da puta agora.
User joined your channel. Passando, vai aqui embaixo. Você leu o que o Cristiano falou assim? Já mandei já, ele entrou com outro link, você viu? Não, esse daí já tinha, você não tinha banido ele não. Ou, mandei, meu querido, esse é outro link que ele criou. Marcos, Marcos. Ele deu de forma diferente. É igual colocar Kurama. Ele botou o K, aí coloca o U maiúsculo, o R maiúsculo, o A e bota Marcos, entendeu? Tem como fazer isso não, cara. Lógico que tem Kurama, existe Kurama igual você, sabe, com R maiúsculo, M maiúsculo, como é que existe? A mesma letra não tem, pode ter um ponto, um traço, alguma coisa, com as mesmas letras. Não, meu querido, Mateus, meu Deus, tô te falando que é outro, é o mesmo nome, porém escrito de maneira diferente, entendeu? É igual o seu, é igual você escrever Kurama. Volta aqui e se uma pessoa fizer igual tem o outro cara, tem o mesmo nick, chamado K, maiúsculo, R maiúsculo, N maiúsculo. Não sei se vai morrer, cara. Não morreu, não conseguiu soltar. Eu já tinha banido ele. Só perdi 25 pontos. Melhor do que esse ano. Não. É a dimensão. Já tinha banido ele ontem. E ele tava na lista daquela galera que você falou. Dos três que entraram. Como é, quando você, se você tiver com C4, você tenta pular e jogar C4 em cima da árvore, que explode em cima e você não morre. Aquela porra ali, eu já escorreguei ali, também já fiquei preso ali, cara. Um cadastro pra porra. Você fica tipo assim, esperando pra tomar facada. Cadê o meu lá no fórum lá? Uma série de pessoas não tem ficado pra lá. Eu falei pra galera que tem que matar. Acho que era os prints lá no fórum. Ó, esse aí é pra colocar mesmo, né? Não, pro cara tá na frente. Acho que a gente não acha. E o esmalte fez bonito. Foi 4 meses no round só, hein? Eita, que deve ter chimado a geração toda o esmalte. Filha da puta, tá, o cara tá ali na janelinha ali, ó, meu. Ele tá, quem entra no L ele mata.